vídeos diferente. Eu fiz umas comprinhas, não foi online, foi aqui na minha cidade mesmo. E eu resolvi mostrar pra vocês o que eu comprei, o que eu achei legal, o que fica legal no nosso corpo. Eu sou tamanho G, a camiseta GGG, a calça eu uso 46. Eu tenho 1,70m, então eu sou alta e sou grande, bumbum grande, pernas grossas. Então eu comprei algumas peças aí, porque quarentena, né? A gente engordou, calça jeans não serve mais. Então eu tô de roupão assim, que eu vou trocar de roupa. Não tô nua. Mas eu vou mostrando as peças pra vocês e eu vou colocando a minha imagem aqui, ó. Aqui, ó. E vou mostrando como fica no corpo pra vocês. Se eu lembrar os preços, porque tem coisa que eu já usei, eu já tirei o preço, eu vou colocar aqui. O Instagram das lojas que eu comprei, eu também coloco na descrição, tá bom? Porque eu acho que as lojas que eu comprei trabalham com vendas online. Então, se você tiver interesse em algum produto que eu mostrar aqui pra vocês, eu vou deixar aqui na descrição. Também, qualquer coisa é só me perguntar aqui nos comentários. Vamos lá? Agora uma vinheta. Então vamos lá. Bom, gente, eu estou sem peças de roupas, né? Minhas roupas estão bem, bem apertadas. Então eu comprei um short jeans. Esse short jeans aqui é 46. Ele tem... Stretch, lycra, né? Ó, ele é da marca Elegance e eu não tenho preço aqui. Mas deve ser uns 70 reais uns shorts assim. Eu vou experimentar e vou pôr aqui pra vocês como fica no corpo. Eu gosto de shortinho assim pra ficar em casa, pra dar aquela saída assim rapidinha no mercado. Pra não precisar pôr calça, né, em dia de calor. E esses dias aqui tá muito quente aqui no interior de São Paulo. Vamos às peças que eu postei no meu Insta. Que eu gostei muito. Peraí. Gente, eu amei esse conjunto aqui, ó. Que é essa blusa. De manga bufante. É um conjunto. Deixa eu pegar o conjunto pra vocês verem junto. Ó, e esses shorts aqui. Eu tirei uma foto e vou pôr aqui pra vocês. Gente, é um conforto. Esse daqui é o tamanho. É o extra G. Já é um plus size. Mas ele fica assim bem soltinho no meu corpo. Eu uso 46. Eu gostei muito porque fica... E a manga bufante, ó. E ela fica bem, sabe, confortável no dia que você quer viajar. Que nem eu fui com essa roupa pra São Paulo, pra capital, né? Das umas 4 horas de carro. Então imagine você de calça jeans, fica tudo apertado, minhas pernas ficam tudo cheias da costura. Então fica muito ruim. E eu comprei esse outro conjunto aqui, só que esse é de frio, ó, ele é mais longo. Esse aqui é o tamanho... Ah, esses são tamanho único. Um tamanho único esse. Então serve até um G, um GG. Então eu vou pôr aqui pra vocês, essa é a calça, tem o detalhe aqui, ó. São os conjuntos que estão aí na moda, né? Dá pra usar com tênis, dá pra usar com salto. Eu não uso muito com salto, porque eu tenho preguiça, mas eu uso com tênis. E essa é a camiseta de conjunto, mas dá pra você usar sem ser conjunto, ó. Esse, eu acho que tá 100 e pouquinho, esse conjunto. 119, alguma coisa assim. E tem um bolso aqui, ó. O shorts também tinha, não mostrei, mas tinha também. E ele é um tecido, não muito fino, é um moletinho, sabe? Então, se você tiver com frio, ele não vai deixar você passar frio. Ó, essas são as t-shirts, camisetinha
básicas. Essa eu acho que era R$19,90. Um tecidinho bem molinho, bem fresquinho. Comprei uma branca. Comprei essa daqui. Essa tá R$25,00. É uma preta. Também do mesmo tecido. E essa daqui, ela é maior. Ela é um plus. É um plus size. R$34,90. Ela é mais larguinha, ó. Eu gosto de camiseta larguinha. Eu acho que deixa você mais confortável. Eu gosto de conforto, gente. Porque eu transpiro muito. Eu transpiro mão, pés e debaixo da axila. Então, se tiver uma roupa muito apertada, vai ficar aquela pizza, vai ficar aquela coisa, sabe, feia. E eu não gosto muito. Bom, essas que eu tô mostrando é tudo de uma loja só. Chama Les Ballerini. Eu vou deixar o Instagram dela aqui, tá bom? Eu vou deixar o Instagram dela aqui pra vocês verem. Gente, essa foi a compra assim, que eu mais amei. Eu gosto de vestido. Eu tenho dois vestidos longos, um tá bem velho. E o outro eu uso assim de vez em quando. Mas quando eu vi esse aqui é R$119. Eu acho que saiu por R$108. Olha esse vestido, que coisa mais linda. Ele tem camadas. Ó, ele tem essa costura aqui na cintura. Vou experimentar, vou por aqui pra vocês. Tem essa costura aqui, ó, que dá uma afinadinha na cintura. E ele tem essa camadinha aqui que tá super em alta, né? Essas camadas. E aqui ele é bem longo. Eu tenho 1,70 de altura. Ele fica arrastando assim um pouquinho no chão. Mas se você quiser usar com salto, você usa com salto. Como eu disse, eu sou uma negação pra salto, gente. E eu tenho preguiça também. Eu sou pesada, então usar salto pra mim não é muito confortável. Essa última, ó, nessa compra todinha que eu mostrei pra vocês, eu gastei R$500. Em 9 peças. Em 9 peças eu gastei R$500. Eu achei que eu gastei assim bem, né? Porque geralmente tem lugar que você vai com R$500 e você compra 2 peças. Essa é uma calça. Já é uma calça de marca, então ela é mais cara. Comprei em outra loja, vou marcar aqui pra vocês. Ela tem um recorte diferente. E eu gostei porque ela não aperta. Ó, ela tem os detalhes do botão aqui. Tem, ó, um bolso bem bonito. Ó, tem as preguinhas aqui. Essa calça tá com 50%. Mas é que o preço dela tá R$259. Mas ela tava com promoção, acho que 50% de desconto. Eu comprei na loja Ana Rê, aqui da minha cidade. Eu vou deixar o Instagram delas. Elas trabalham com marcas bem conhecidas. Santa Lola. Essa daqui é Fleur de Lis. Tem bastante marcas aí que o pessoal gosta. Eu não ligo pra marca, sou bem assim, se eu gostar, que nem essa eu gostei, ficou muito bonita no corpo. Aí vou pôr aqui pra vocês, fica muito bonita no corpo. Por isso que eu comprei, não porque é de marca, mas porque ficou bonito realmente. E tava na promoção, claro. Uma comprinha que eu fiz também, gente, foi esse tênis branco aqui, ó. É de marca? Não sei. É um Adidas, comprei como se fosse um Adidas. É de marca? Não sei. Comprei aqui na minha cidade, na loja. Ai, não vou lembrar o nome da loja. Paguei R$250. E é o masculino. Por quê? Porque eu calço 39,40. Mas esse aqui é 40. Então, eu sou meio pesuda. Então, eu comprei. É o segundo tênis que eu compro masculino, gente. Você acredita? Então eu comprei esse tênis aqui que dá pra usar com os conjuntos. E de shorts, de calça, eu gosto bastante. Esse daqui, ó, não é de agora, né? Mas esse aqui também é um tênis masculino. Porque
eu não achava tênis que me servia no 39 feminino. Então eu comprei masculino, eu não ligo, tô nem aí. Serve no meu pé, eu gostei, eu comprei. Que mais que eu ia falar? Bom, gente, é isso que eu fiz as comprinhas. Gastei aqui com tênis, acho que... da Nazaré, fazendo as contas. Nessa eu gastei 500, aí essa aqui tem 50%. É uns R$1.000, nem isso, né? E geralmente eu não compro muitas vezes no ano roupa, gente. Eu compro... tipo, eu vou uma vez na loja, compro o que eu tô precisando. E divido e parcelo em várias vezes no cartão. Eu não sou aquela doida que fica comprando várias vezes, né? Eu compro uma vez no ano e vou usando. Como eu tava sem as roupas, minhas roupas estavam apertadas. Aí eu resolvi comprar umas peças, né? Umas peças que, se caso eu emagrecer ou perder algumas medidas, não vão ficar tão... eu não vou perder, né? Esse é o lance. Mas é isso, se você gosta de vídeo assim, mostrando looks, mostrando valores, comprinhas. Eu queria muito comprar online. Eu até tava vendo algumas roupas na Postals. Eu vejo todas essas lojas de roupas, eu tava pesquisando. Só que eu tenho esse problema, eu uso G, G46 e o sapato 39,40. Só que depende da forma, entendeu? Então, às vezes uma calça 46 numa forma vai me servir bem. Às vezes numa outra forma vai ficar apertada. Então eu tenho que experimentar e aí eu fico com medo de comprar. Eu compraria assim, tipo blusinha, eu sei que G dá certo. Vestido, eu sei que G vai ficar legal. Se ela tem uma modelagem mais soltinha. Então é isso, pessoal. Se vocês gostaram desse vídeo, não deixe de curtir, de comentar, de falar de qual peça que você gostou, de qual peça você não usaria. Eu tô pensando em comprar um mule, que tá bem na moda. Eu vou pôr aqui uma foto, pra usar com essa calça marrom aqui e uma t-shirt branquinha, assim. Bem clean, uma coisa bem básica, mas que já fica chique, né? Já fica como eu posso dizer? Já fica um look bonito, né? Pra você dar uma... ir no jantar, ir numa reunião. E é isso. Um beijo e até a próxima. Tchau!